mais à noite estará conosco a Ringue Gano oficial do All Fight, Débora Márcia. Muito obrigado aos nossos apoiadores oficiais da Pernod Ricard, Whisky, Ballantines e Vodka Absolute. Muito obrigado, Ludiane Sotofai. All Fights é o tempo todo Muay Thai, Jiu-Jitsu, Boxe, MMA, Kickboxe, Sandá, por apenas R$10. Eu até perdi a voz quando eu vi o preço do ingresso. E por favor, vamos aos bares agora, que tem comida da melhor qualidade. E vou falar para vocês, a comida do buffet Cristina Minsky não tem papelão. Não é aquela comida dos ladrões da política. Só comida salva.